Não vamos se perder, tá? A gente é tão igual. Vamos pra um lugar bem calmo pra curtir o carnaval. Eu falo e você completa, sempre vem na hora que eu pensei, nem pensei. A gente fala de um assunto e a conversa toma um rumo que eu nem sei, nem pensei, eu nem sei. Eu pensei em casar com você. Agora com você não demora. O presente é só um espaço entre o passado e o futuro. É agora, agora com você não demora.